professor. É igual a hipocrisia da Amazônia. Meteram o pau no Bolsonaro, teve recorde esse ano e todo mundo quer tá quietinho. Você não vê o Mark Ruffalo falando, você não vê Leonardo DiCaprio falando, você não vê. A Greta. Não, mas tem uma explicação pra isso. Quando você tem... da esquerda. Aí tudo não, bem. Não tem nada a ver com rotulagem. Deixa o professor falar. Respeita o professor. Eu respeito, mas assim. É, respira, fica tranquilo. Ele tá impossível. Para de roubar o ar aí, o mundo. Ele não falou ontem. Um chá de maracujá ali pra ele, por favor. Ele não falou ontem. Eu tô tranquilo, porque a gente põe hipocrisia é com chama o capeta. É rijadinha, você sabe o que é rijadinha, né? Não, vamos fazer o break agora. Capitão Planeta. O professor vai responder aqui. Da esquerda. Não, não, o que eu quero saber é o seguinte. Eu li narrativas. Narrativas, claro. É aquilo que você falou. Você tem cientista de um lado, cientista do outro, e fica essa confusão porque a gente realmente não sabe. Não sabe é lógico que você quer o meio ambiente. Narrativa. É lógico que você. Mundo melhor. Não, não. Todo mundo quer um mundo melhor. We are the world. Lógico que quer. We are the world. É isso aí. We are ninguém the é contra derrubar a árvore. Lógico que não. Então, ninguém é contra isso. Então você fica entre duas narrativas. A gente está trazendo o professor aqui para explicar. Agora, se você. Se você ficar. O elefante do safari. O elefante do safari nervoso. Lógico, os caras estavam matando. Trombada, até o ano passado estavam matando as girafas lá da Amazônia. Você já agora foi extinto, acabou isso. Bichão. Tá peraí, vamos fazer um break rapidinho pro Reginaldo. Mamute tá demais. É só pro Reginaldo. Deixa o Mamute falar, tem um lugar de fala. Deixa o Mamute. Mamute já tá extinto. Já extinto. Vamos fazer agora e voltar o Mamute. Fazer o break rapidinho, desculpa, viu, professor? Não, pode. Ele tá muito nervoso. Não, eu tô nervoso aonde? Depois do break, a gente volta. Vai lá, Reginaldo. Vocês não me viram nervoso, hein? Então, professor, vamos lá. Deixa eu faltar a batata frita. Isso. Do desmatamento? Vamos. Não, não, então. Vamos. A gente tava tá falando. Da música, não. não, você tava falando. Não, não, é ficar não, mas a gente tá ao vivo. Tá ao vivo? Então tá. Vamos lá. Então. Do desmatamento, podemos falar. Isso, tá, claro, tranquilo. Claro. Desmatamento da Amazônia. Isso. Houve essa questão de que, pô, mudou o governo e o desmatamento continuou aumentando. Aí fala, pô, mas o que que aconteceu? Então vamos pro parte. O que acontece? Mudou o governo. Não é assim, mudou o governo, pum. Acabou o desmatamento. Sim. Continua-se praticando desmatamento, garimpo, enfim. Sim. Coisa que sempre aconteceu na Amazônia. Narcotráfico. Sempre, exato. Sim. A Amazônia na mão de narcotraficantes. Isso. Mas vamos lá. Então você teve, por exemplo, um desaparelhamento do IBAMA. Um órgão de fiscalização. O IBAMA tinha 12 caminhonetes, continua com as 12 caminhonetes. Não, tinha 600 fiscais. Não tinha nada. Caiu de 600 para 300. Não, Emílio. Ah, não tem. Não, 600 para 300. Tem 12 caminhonetes. O IBAMA, tinha aqui olha no... assim, ó. O cara não. Porra, não se viu quando IBAMA, prendeu a fila. Quem sabe isso? Quem D20 sabe isso ainda. É quem tá lá. A gente gosta eu, de. Mas eu estou lá, meus não, amigos trabalham. Mais ou menos. Deixa eu falar mais pra vocês. Deixa o professor falar. Você viu? Vamos lá, que ele vai contar da capivara. Quero falar da capivara filó. O IBAMA sempre foi sucateado. Mas ele foi cada vez mais sucateado. Não tô falando que pá, foi agora que sempre foi sucateado. Mas ele piorou. Aí você piorou lá. Agora, o Lula tirou da... Tá ruim ainda. Então não, você agora tem piorou. Ninguém falou nada aqui do... Como é que você tem 300 pessoas para vistoriar toda a Amazônia? Desmatamento, não tem como. Sim. Então ela continua aumentando, as pessoas estão lá. Sim. Assim, ó, o desmatamento, as pessoas que estão lá querem fazer isso. Muita gente que tá lá quer fazer isso. Porque eles não têm condição. A Amazônia só serve pro Salvador... Sebastião Salgado tirar aquelas fotos. Já fiz essas viagens também. Então, com artistas, tirando foto. O Boto Cor-de-Rosa. Em Nova York, japonês e holandês vêm levar coisa. Mas só respondendo, não tem como você baixar o desmatamento em 2 meses. Tipo... Mas você não concorda que você acabou de falar. Isso aí sempre teve. Ninguém nunca resolveu. Só que as ONGs, os artistas, a turminha, só faz histeria quando... Que nem foi, claro, mas aí então, você quer aparecer em cima de uma notícia. Então, mas aí você não resolve nada e só tem a narrativa. E aí, tipo, bate recorde e ninguém fala nada. Então, você vê como que é. É só pra ganhar dinheiro. Que nem o Emílio falou, é só vir o cara tirar fotinho, o cara lá abraça o índio, tira foto. E é só isso, é conversa fiada. Não, você tem toda a razão quanto a isso, mas não é esse tipo de gente que eu tô falando. Sim. Tô falando que, cara, a gente não tem que preservar a Amazônia? Vocês são contra? Lógico, vocês acham lógico, que a gente não, tem que fazer? Mas, por exemplo, vou te dar um exemplo agora. Então a gente tem que discutir a questão. Eu não topo ganhar metade para preservar a Amazônia. Como? Exatamente. Como? Pode falar? Eu não topo reduzir minha vida pela metade, meu salário pela metade, para preservar a Amazônia. A questão é que as pessoas têm que saber assim.
quanto você abre mão do seu salário, isso, da sua vida para preservar. Eu não abro mão de metade. Exato, por isso vida. Que é um problema você colocar pautas climáticas na sociedade. Porque você tem que falar para as pessoas, porque, gente, isso que vocês estão vivendo agora, essa bonança, que obviamente tem pessoas que sofrem, acho que eu estou falando besteira, mas é verdade. Sim. Só que agora não dá para viver assim. Não vai, por exemplo, classe D e classe C. Só sente que a vida deles está mudando se você tem crescimento econômico. Exato. Fato. Sim. Aí vem o agro, vem petróleo lá na foz da Amazônia. Você é contra? O que é? O petróleo na foz? Cara, eu acho que é uma questão... Não vem saboar, não. Não, vou ter... Contra ou favor? Você só manda... Você tira o chapéu, só cruzado, você tira o chapéu. Só cruzado de direita, você tira o chapéu, para. Você tira o chapéu. Mas aqui, ó, que eu lá, deixa o professor falar. A questão do petróleo é o seguinte, o que acontece? Hoje, obviamente, a extração de petróleo brasileira está caindo. Né? E, obviamente, começa a procurar o próprio Estados Unidos que quer tirar lá do Alasca, lá, porque estava quebrando o solo e não está saindo mais nada. A curto prazo, gera crescimento para o país, gera dinheiro para o país... Gera. Mas a médio e longo prazo não traz. Não, assim, não vai trazer desenvolvimento para a comunidade lá. Eu fui lá já, tá? Eu fui lá de barco, 15 horas, na foz do Oiapoque, com um ator. Quase Leonardo DiCaprio, quase era o da Matrix lá, o. Keanu Reeves. Não, não era o Keanu Reeves, era o vilão dele lá, o cara. Oh, a gente foi lá, Smith. Pegamos um barquinho, andamos lá. Caveira Vermelha. É, esse cara aí. O a gente tava lá. Então fui lá ver as questões que tem ali. O que é que acontece? Ali você tem correntes marítimas muito fortes naquela região da Foz. Você tem uma biodiversidade absurda ali, muito. Tem baleias que fazem migração ali. Você tem a conexão do Brasil com o Caribe, de espécies que atravessam aquela região. Então é um lugar ambientalmente muito sensível. Então a gente tem que discutir... E a Guiana? Guiana tá furando. Ah, eu tava lá. Guiana tá... Tá maravilhosa. Parte, né? Parte também tá questionando o que o Brasil quer fazer. Não, é bem mas assim. Vai furar antes que o Brasil. Exato. E aí nós vamos ficar aqui com essa mas conversa. É isso que acontece. Sebastião Salgado, aquela você tem uma elite Leonardo hoje Capo, a Marina. Que quer furar, entendeu? Eu sou contra. Você é contra? Eu sou contra. Você é contra o petróleo? Você acha que é. Não, eu não sou contra o petróleo, até porque eu ando de carro que usa petróleo, entendeu? Sim. Seria, como diz o meu amigo aqui, é o Morgado, né? Morgato. Seria hipócrita da minha parte falar, pô, sou contra. Morgato. Só se andar de bicicleta. Mas a gente tem que começar uma narrativa. É um governo que entrou com a narrativa da sustentabilidade. Mas né? Já voltou para trás. A gente tá fazendo incentivo de carro. É. Isso é populismo. Sim. Sim. É tipo, opa. Óbvio, quero... Mas é o professor. Aí, pô, vamos fazer petróleo lá. Óbvio, a Câmara também, a maioria pensa assim, de tipo, vamos botar petróleo lá. O que eu queria questionar aqui é o seguinte. Isso vem para a esquerda, para a direita, enfim. A gente sempre pensa em questões de curto prazo, porque isso gera desenvolvimento burro. Caminhões, você falou aqui agora há pouco dos caminhões. Ah, vamos incentivar a compra de caminhão, tal, tal, tal. 10 anos depois, para o Brasil, porque tem muito caminhão, o frete está baixo. Não, isso é o Lula que quer fazer. Não, isso, essas questões populistas, elas levam tempo para a gente ver o resultado dela. Então, quando você bota lá, você diz que vai ser um governo verde, e eu volto a falar, tem muita gente querendo botar dinheiro no Brasil para o Brasil ser sustentável. É fácil o Brasil ser sustentável, não é difícil. A gente, nossa poluição então, é gado você não, então, e desmatamento. Mas você não mas acha nem que queima isso, de combustível fóssil. Você não acha que isso o cara tem que resolver lá no local? Por exemplo, tem um negócio do... Que local? Lá na Amazônia. Onde o Manauara, o Manauara, o cara que mora lá, ele que tem que decidir o que vai ser daquilo lá. O pescador? Não, o pescador não. Quem mora naquela região. Porque eles não têm voz, gente. Então,